Ó, vou te contar um negócio. Papelaria de meu boss. Sério, vocês vão pirar com o tanto de coisa linda que tem. Você não é uma velhinha, que cheirosinha. Oi, sociedade! Eu sou a Letícia Secato. Hoje vou mostrar minha papelaria completíssima pra vocês. Quem disse que adulto não tem papelaria? Então foi eu que disse, porque eu todo ano faço um enxoval, assim, sabe? E esse ano não foi diferente. Vou começar pelo planner, que a maioria das pessoas aqui da sociedade já viu, porque eu já mostrei no meu Instagram. Inclusive, meu Instagram tá aparecendo aqui na tela. Segue, que é muito legal. O meu planner escolhido foi esse daqui, que é um caderno inteligente, na verdade. Ele é argolado, assim, ó. Eu nunca sei se o nome é inteligente ou criativo. Enfim, tanto faz. E é da coleção Smile. Eu ia ficar com esse caderno aqui. Vou ficar com ele pra vida. Mas eu ia usar ele como planner. Quando eu vi esse daqui, falei, ah, não, tem que ser esse, porque esse aqui é muito minha cara. Ele é como se fosse um fichário, ó. Todas as minhas coisas num lugar só. E aqui tem adesivos, tem as divisórias. Já com janeiro, eu peguei outro adesivo e joguei aqui. Janeiro, fevereiro, enfim. Aí aqui dentro eu comprei um bloquinho que é o planner argolado da Tilibra. Que é um planner mesmo, sabe? Aí você coloca os meses nas divisórias. E coloca o planner de cada mês, por exemplo, ó. Março, esse é o planner mensal, e aqui começa todas as anotações. O mais legal é que você pode incluir folhas, por exemplo. Ó, dentro dele já vem com essas folhas, que são folhas lisas. Então, se naquela semana você tá com muito compromisso e o planner sozinho não dá conta, você pode pegar uma folha e colocar o seu compromisso. Você pode fazer reunião e deixar aqui dentro. Pra mim foi assim, tudo! Então, esse aqui eu vou usar, esse aqui eu vou guardar. Ele tá com algumas folhas extras aqui, alguns meses extras do ano, porque daí eu não preciso deixar tudo aqui dentro de uma vez, ele fica bem fininho, compacto, prático. Então esse foi o meu planner escolhido pra 2022. E roda a vinheta que eu esqueci, né, gente? Tem que ter a vinheta. Se você é nova ou novo por aqui, seja muitíssimo bem-vindo ao meu canal. Eu sou Letícia Secato, já se inscreve, ativa o sino, deixa o like, ajuda muito, gente. O like ajuda muito, sério. E não leva, assim, nem meio segundo. É só apertar o joinha aqui embaixo e se inscreve, né? Isso é fato, pra gente ficar juntas e juntos aqui. Esse canal é bem diversificado, tem conteúdo pra todo mundo, vocês vão gostar muito. Agora vamos de caderninhos. Eu comprei esse caderno aqui, que ele é douradão. Tá tudo mais ou menos nessa paleta. Douradão, rosé, amarelinho, essas coisas. Esse aqui é caderno pra ideias. Eu trabalho com conteúdo, né, gente? Sou influenciadora digital há 8 anos. E tudo isso que eu conquistei, com certeza, foi graças a vocês e graças às minhas ideias também. Às vezes eu tô do nada, assim, vem uma ideia louca. Então, todo ano eu tenho um caderno de ideias e aqui eu vou escrever todas as ideias loucas que vão vir na minha cabeça pra eu executar. Comprei esse caderninho aqui, ó, rosinha, tá vendo? Pra escrever roteiro de podcast. Por que que eu não vou escrever na folha de fichário e colocar no planner? Porque é bem específico, assim, sabe? Quando eu vou pra gravar podcast, eu não levo planner, não levo nada, é bem específico. Então eu prefiro ter um caderninho fininho só pra isso. Esse caderninho aqui eu ganhei, ó. Coisas que não digo em voz alta. Eu ainda não sei o que eu vou fazer, mas é sempre bom ter um caderninho extra. Isso aqui é um bloco de folhas, ó. Caso acabem as folhas do planner lá, que já vieram no planner, eu já tenho um bloquinho extra. Também eu posso andar com ele na bolsa, enfim, depois chego em casa e coloco no planner. Foi R$7,50, acho que se tirar o preço. Esse bloquinho aqui, ó, é o checklist do meu dia. Olha que fofo, gente. Eu deixo ele em cima da minha mesa e aí eu vou escrevendo no dia a dia as tarefas, vou ticando, sabe? Coisas além planner, sabe? Essas coisas só pra você não esquecer. Esse bloquinho é super legal de ter. E aí tem mais algumas coisinhas que são legais. Esse bloquinho aqui eu ganhei do YouTube e ele é pra escrever metas. Então eu tenho todas as metas aqui. Metas de 2019, metas de 2020, metas de 2021 e agora metas de 2022, né? Eu tô com medo de falar 2021 achando que é 2022, porque enfim, tô meio louca nos anos. Aí isso aqui é muito legal, ó. É um caderninho bem pequenininho, do tamanho do meu rosto. Dá pra você levar na bolsa. Eu gosto de ter caderninho assim, então eu comprei 2. Sei lá, vai viajar, leva na bolsa, às vezes você precisa fazer alguma anotação, alguma coisa express, ele é muito, muito bom, por isso que eu comprei 2, tá? E isso aqui também é muito legal, também comprei 2, pra quem trabalha com conteúdo é top, porque ele é assim, ó.
Um eu comprei aqui pro canal e o outro eu comprei pro Instagram. Esse aqui é do canal. Vou abrir o Instagram que tá vazio, o do canal já tá preenchido. Ele é um planner mensal. Tipo assim, ele só aparece os meses, ó. Fevereiro, tá vendo? Fevereiro. Aí ele aparece assim, quadriculadinho. Aparece terça, quarta, quinta. Você vê o mês inteirinho em duas folhas. A próxima folha já vai ser março, quer ver? Ó, março, tá vendo? Aqui é legal que dá pra você programar todo o seu conteúdo do Instagram, do TikTok, do canal, enfim. E aí eu coloco, por exemplo, no canal tem vídeo toda terça e todo domingo. Aí eu já coloco aqui nas terças qual vai ser o conteúdo. Quando eu posto, eu já dou um xizinho, faço a mesma coisa com o Instagram. É bem legal mesmo. Ele foi bem baratinho, R$13,90. Esse aqui eu comprei em papelaria tradicional. Não foi em papelaria online. Comprei também esse calendário de mesa que custou R$9,90. Eu ainda nem abri, por sinal. Ó, esse aqui é bem legal. É um mini estilete. Que eu abro recebidos e comprimes. Ó, ele é assim. E aí aqui, ele vem pra você montar. E aí ele fica na mesa assim, ó. É legal que você pode colocar algumas coisas importantes. Eu reescrevo todas as minhas metas aqui embaixo do ano. Todo mês eu reescrevo. Eu falei isso no vídeo de metas. Eu vou colocar o vídeo de metas no final. Cara, esse vídeo de metas tá muito bom pra você fazer suas metas de um jeito que você vai cumprir. Eu já faço assim há muito tempo. Então eu comprei esse calendário de mesa. Comprei essa prancheta aqui também, ó. Ainda tá fechada. Eu gosto de ter prancheta, que às vezes eu vou criar algum conteúdo. Aí tem o roteiro que a empresa manda, o briefing, é bem legal. Acho que todo mundo que trabalha tem alguma coisa pra colocar em prancheta, né? Olha como ela é linda. Achei bem fofinha. Achei bem fofinha. Gostei. Comprei essa prancheta. Aí esse negócio aqui também, deixa eu tirar a etiqueta. Gente, tá tudo na etiqueta ainda. Eu tô gravando esse vídeo bem no início do ano, né? Então, pra colocar o note verde água, bem lindo. Esse aqui é da papelaria Unicórnio. Também. E aí, vamos pra parte mais legal ainda. Ó, isso aqui são wash tapes. Vê se dá pra ver aí, bonitinho. Olha só, eu tenho várias wash tapes. Essas daqui de brilho, eu já tinha o ano passado. Essas aqui são novas, que são mais fininhas. Isso aqui é bem legal pra, sei lá, você vai escrever no planner, aí você quer fazer uma divisória, você quer deixar bonitinho. Eu programo minha semana inteira no domingo, e aí eu gosto de enfeitar, colocar coisa motivacional pra eu cumprir tudo que tá na agenda. Sério, gente, isso funciona muito! Aí eu comprei umas coisas aleatórias, tipo apontador roxinho, clips rosa, fofo. Tem que ter clips, tem que ter. Mini grampeador lilás. Olha que bonitinho. Isso aqui é uma cola bastão. Porque eu odeio cola líquida. E às vezes precisa, né? Pra fazer alguma coisa. E aí, de canetas. São muitas, gente. Olha isso. Tem muita. Essa aqui foi só pra enfeitar mesmo, tá? Sem maturidade. Essa aqui é perfeita. É de gel. Veio o kit todinho. O nome dela é Papermate Ink Joy. Vieram muitas, ó. Papelaria Unicórnio também, esse aqui. Olha aqui. Olha isso. São muitas, ó. Muitas mesmo. Cara, ela escreve, vou mostrar pra vocês. Ela escreve de um jeito, vou escrever aqui, vai ficar espelhado, né? Porque eu tô no modo selfie, não me pergunte por quê. Mas a cor dela... vou escrever com algumas aqui. Cara, é muito boa. E ela é de clique, não tem tampa, não tem nada. Olha isso. Como é bonito. É um risco forte, tá vendo? Eu amei. Aí tem essas duas canetas aqui que eu comprei em papelaria convencional, que são de gel também. Elas são perfeitas. Elas são bem fortes. Olha. Aí eu não sei se dá pra ver direito no vídeo, né? Mas praticar planner é muito bom. Comprei essas duas aqui em papelaria tradicional também. Eu não gostei tanto dessas canetas. Não gostei. Comprei um lápis. Ó, bonitinho, igual a canequinha. Isso aqui é um corretivo de caneta, que é muito útil também pra quando você erra. Ó, cara, aqui. Eu não gosto de corretivo assim, ó. Testei o ano passado, pra mim não funciona. Eu sou canhota, deu tudo errado. Então esse de caneta é melhor. Essa caneta rosona maravilhosa, igual aquelas outras. Mas o quê? Ah, e essa daqui. Que é azul normal. E essa lapiseira que eu já tinha, eu vou permanecer com ela. E é isso! Me conta aqui nos comentários se você, assim como eu, também compra papelaria, mesmo sendo adulta. É muito bom, dá um gás pra começar o ano. E, enfim, por aqui tem mais um monte de vídeo legal. Se você chegou até aqui, comenta com a hashtag.
ler. Cheguei no final, que eu curto todos os comentários. E te espero também no Instagram. Um beijo. Tchau.